Oi, o Flake é energy. Bom, uma salva de aplausos. Aplausos para o pessoal. Let's go, boys. Gangsta Shane. Não, é a Shane do. Estou-me a esquecer do. Do jogo de Kingdom Hearts. É aqui. Eu, é aqui. Ah, já agora. Este também tem Shane. Obviamente, tem que ser os dois, não é? Ai ai, Lormatch. Lormatch. Don't get in my way. Ai caralho, trouxe o pijama! Trouxe o pijama! Hoje não sei porquê, mas eu penso que seja tudo por causa do não dormirem, trazemos os pijamas dos bancos. Ui! Começa com a chabra. Com a chabra o round. É pá, esta hora que reparei, eles são os dois da mesma equipa. Ah sim. Os Dead Frames. Zero frames versus zero frames. Ah, cá está, Ford 4, como sempre. Ai, caralho, estamos lá o Ford 4. Siga. Ui, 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 ui. Ui, 3, a parede. Ai, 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 ai. Um passo em falso. Ui, parry. Rage. Bom break. Grab game. Está frames. Muito bom. Sabes que o Ford 3 do Gene são 12 frames. Ford 3. Do Gene, sim. Não tem bom tracking, mas é bastante bom nisso. Garantido. Yeah. Wall running, muito bom. Rage! Não! Por 2. Counter hit. Let's go. Apanhou no segundo hit. Parede! Ah! Oh não, foi para o Power Crush. Acaba. E sim. Já está. 2 rounds. Vamos ver. Freeza! Caralho. P4. Ui ui! Bom low parry. E vai para a parede? Vai sim, de novo. Não! Não. Ush! Ush, that's why! Sabes que o nesta season tem o downforward 1-3. Ah, que vai para a stance. Vai para a stance, yeah. Se deres o que precisas. Ele tentou parry. Ainda tem HP. É garantido. Ah. Dá 3-3, é garantido. Os dois hits. O Sacerdote ao primeiro. O Sacerdote ao primeiro, o segundo aqui. Mas defenderes o low e defenderes o mid, é launch bang. É um trade-off, mas é muito difícil. Mas não muito gosto difícil. Muito. É que nem faz eye crush. Sim. Ótimo. Cá está. Vocês não veem, mas está tudo a dar a sua força vital. Espírito bom para o Twista. Let's go! Está tudo wild aqui. Oi, o Bin está a treinar Ford 1. Não percebes nada disso. Está ali esta cena. Coi! Oiê! Vá, bora, Twister! Já está, são 7. Vamos ver se o Twister recupera. Bora! Isto é um dos counter-hits mais damaging do Gene. Do Gene. Muito complicado. Por cima com parede. Exatamente. Metade é de sempre vida. Metade de vida, quase sempre. Ush! Isto está. Teve a sorte de ser muito paciente com o parry não funcionar. Acho que o. Tirando aquele há bocado. Ush! Cá está, novo avanço. Ah, 14 frames. É um problema. Ai, bom range, tipo, é muito difícil de ajudar. Bora, Twista, dá-lhe um low. Não, P4. 7 step down for 2. Ush! Ui! Back 3, não punish. Manda mais um! Não, isto é só counter hits. Tá. Ush! Pressão na parede. Mas quem é que faz pressão? É o Orang ou o Jin? Cá está, é agora. Ora, tens raids. É um launcher. É um launcher e fica. Boa! Ah! Bom break! Bom bloco! Cuidado, não carregues em botões. Será que sim? Oi!
Cuidado! Já está. Mix up. Oh! Oi, está à frente, está à frente! Está à frente! Oh! Muito boa escolha! Carregou nos botões na altura certa! Exatamente! Imagine! Sabes que a realidade virgina é um free mix up, não é? Tu sabes disso? Elétrico, ah. Elétrico! Ah. Mais 5, mais 5. Ah! Bom bloco! Bom bloco! Está? Pressure? Talvez mais down 3-4 ou não? Seria uma boa opção. Não é fácil, obviamente. Não está a pensar. Ush! Não! E que era dos ranges, foi mesmo na pontinha! 14 frames e com o range que tem, é ridículo. Chesse 1! 4. Tá, liderança. 12 frames, o que é que foi? O cameraman. O cameraman até se sentiu um bocado. Fora de jogo. Bom elétrico. Vai para a wall. Sidewall. Já está. Bora, twista. Não deixes levantar. É agora. Ah, não pode deixar. É só estas situações em que tu tens que ficar de frente ao não da wall, da e não podes deixar sair. Olha, já está. Está de volta. Paciência é um grande forte do. Oi! Mas foi muito bom round. Boa paciência do coach naquela situação. Então, como eu disse, tu não, se jogas do Arango, qualquer boneco, tens uma prancha, não podes deixar o teu oponente sair da wall. É. Sabes bem, tu sabes muito bem, não é?